chegando a hora, a estreia das seleções na Copa do Mundo FIFA. A bola já vai rolar no Albaite Stadium, fique com a gente. Opa, vamos nessa! Imagens do Albaite Stadium em Alcor do Catar. Futebol! E futebol na tela da EA Sports! Eu sou o Gustavo Villani, ao meu lado na cabine o comentarista Caio Ribeiro. Que dia é hoje? Estreia na fase de grupos da Copa do Mundo da FIFA no Catar. Estados Unidos contra o País de Gales. É sempre um prazer fazer uma transmissão de Copa do Mundo FIFA. O clima no estádio, da torcida, é sempre especial. Tomara que essa partida pela fase de grupos corresponda em campo. A gente começa a desenhar a batalha tática a partir de agora. Time pronto, escalado. O esquema tático é o 4-3-3, com um atacante centralizado e dois pontas abertos, Caio? É isso, vão explorar mais as laterais e tentar transição em velocidade para o ataque. Esses pontas precisam dar o primeiro combate e abrir espaço lá na frente. Do outro lado, time também pronto, escalado. Aqui dá pra gente aplicar aquela história de time que não gosta de ficar com a bola. É uma proposta que te agrada, Caio? Não agrada não, Villani. Eu gosto de um time que propõe mais o jogo, que sai mais pro ataque, que cria chances de gol. Das grandes partidas da história da seleção norte-americana foi a vitória por 3-2 em cima de Portugal na Copa do Mundo de 2002. Duvido alguém ter acertado no bolão. Duvido também. E aquela seleção de Portugal era liderada pelo Figo e tinha status de favorita ao título, Villani. Foi uma baita zebra. Linda enfiada de bola. Arrisca para encobrir. Bola! Gol! Linda batida de cavadinha, bola pro fundo do gol. Esse é o lance do gol, inicia com uma bola enfiada, desarrumando completamente a zaga. E que finalização foi essa? Deu uma cavadinha sensacional sobre o goleiro. Golaço! Eu confirmo, placar 1-0. Ramsey. O árbitro decidiu dar vantagem no lance. James. Retoma uma bola na defesa, numa boa. Ferreira. Sobra campo para ele jogar, atenção. Bola bem enfiada. Era boa a chance, que bola desarmada. Pulisic. Por cima, atenção, vem perigo. Cortou, pressão no ataque.
puxando o ataque. Bola levantada lá na confusão. Defendeu, vai mostrando o serviço goleiro. Bola curtinha, não quis cruzar. Corta o cruzamento, afasta o perigo. Atenção, bateu. Voa o goleiro para fazer a defesa. Bateu o escanteio curto. Afasta a bola cruzada, afasta mal, segue o perigo. Desce para o ataque. Finalização bloqueada. Antecipou muito bem, fez o corte. James. Vem chegando bem no ataque. Tenta dali. Afasta para longe. Sai a bola. Lateral confirmado. Bola cruzada no tumulto. Quero ver. Mas o goleirão tranquilo fica com ela. Interceptado. Era bom o lance. Tem espaço para jogar. Quem sabe o contra-ataque. Ele viu, ele deu, é pênalti. Deu sorte. O pênalti não rendeu o cartão, Caio. Acho que a arbitragem foi muito camarada nessa. Era lance para cartão, pelo menos para amarelo. Pênalti para empatar. Partiu! O FIFA informa, a bola volta a rolar e o placar é de 1-1. Ramsey pediu, recebeu. Wilson. De voleio sensacional, chicotada na cara dela. E no replay a gente vê que bela assistência, passe preciso, por cima da marcação. E ele não quis inventar não, bateu no canto mais próximo e guardou. De olho no placar, 2-1. Gareth Bale. Vem Bale, desce, aparece a opção. Pode fazer, atenção! Errou! Inacreditável, Caio, era para ampliar o placar. Villani, um gol perdido assim pode acabar dando moral para o adversário se recompor. Eles podem crescer no jogo e conseguir o empate. Segue com a bola no ataque. A bola roda, roda de pé em pé com qualidade. Passa que passa perto do gol. Quase sai o empate, Caioba. Fez o
certo, arriscou. Por pouco não empata o jogo, Guga. Ramsey. Eles vão rodando a bola lá atrás de pé em pé, ganhando, jogando na segurança. Que chance para empatar! Empatar o jogo! Muda tudo! O gol de empate saiu no finalzinho do primeiro tempo. Era tudo o que eles queriam. Tiraram a vantagem do adversário e vão para o intervalo com moral. Fica tudo igual no placar novamente. Que jogo! Acabou! Final da etapa inicial no Al-Bayt Stadium. Intervalo de jogo. Começou! Recomeça o jogo! Primeira rodada da Copa do Mundo FIFA, vamos nessa! Segundo tempo! Recupera a posse da bola. Vai descendo para o ataque. Tem espaço, dá para descer. Com o chicote na mão de novo, comandando o placar. Olha só a habilidade que ele teve para passar pela marcação. Aí ficou tudo mais fácil. Era só completar pro gol. Não perca a conta. 3-2 no placar. Olha o zagueiro sem pai nem mãe. É agora para empatar. Perdeu! Que chance incrível, Caio! Não pode perder uma chance dessas, Villani. Era um gol para empatar o jogo e começar a pensar na virada. Ferreira. Envia a bola para correr. Opa, parou, parou. Se afobou, correu antes, impedimento marcado. É aquela fração de segundo que faz toda a diferença. Acabou queimando a largada. Tá de parabéns, hein, meu filho? Que bobagem. Ramsey. Bem, o recebe. Antecipou muito bem, fez o corte. Corta e corta bem. Boa leitura do lance. Segundo tempo, 15 minutos. Temos pelo menos mais 30 com bola rolando. Entrega a bola de graça, passe errado. Passe em profundidade, quero ver. É agora, bateu! Gol! Adivinha! O segundo tá olhando firme pro hat-trick. Será? Harry Wilson. Cruzamento fica com a defesa. Sem perigo, na moral, numa boa. Pulisic. Lateral tá livre, pode carregar. O ataque vinha com perigo. A defesa retoma.
Gareth Bale. Bale recebe. Boa leitura de jogo, levantou. E não conseguem dar sequência ao lance. Atento, arrepia o cruzamento. Bola fácil para o goleiro. Não conseguem ficar com a bola dominada. Falta. Daqui pareceu lance para cartão. Quero ver a opinião do árbitro. Substituição. Vamos ver quem sai e quem entra. Dividida limpa. Bola alta para o meio. Ramsey pediu, recebeu. 35, segundo tempo. 10 minutos finais de tempo regulamentar. Quero ver. Johnson. Leva melhor. Corta o passe. Toca mal, direto para o adversário. Bale. Reina. Conduz bem já no campo inimigo. Tá na cara do gol. Afasta mal o cruzamento, segue o perigo. Que isso? Cê é louco? Olha a bicicleta dele, passou perto o Caio. Ia ser um golaço, Vilani. Daqueles pra sair e pagar o ingresso de novo. Bobeou, perdeu. Manda na segunda trave. Termina o jogo. Para fazer valer o mando de campo. Vitória para conta. O time até podia ter construído uma vitória mais tranquila. Mas o que importa é que venceu o jogo, Vilani. Hoje foi o dia dele. Sensacional, Caio. A gente só pode elogiar muito a participação dele na vitória de hoje, Vilani. Meteu 2 gols e infernizou a defesa adversária.